Estamos de volta aqui no VDR Talk Show e atenção, eu acredito na justiça divina, mas tem gente que nasce bonita e inteligente. Eu fico pensando, rapaz, isso é uma desigualdade, rapaz. Minhas convidadas de hoje são assim e ainda são jovens, na verdade são os bebês. Eu recebo aqui a Mini Miss São Luís 2016, que é a Safira Agnes, e a Miss Brasil Elegância Glenda Brito, aqui no Voz das Ruas. Oh, meu Deus do céu, que coisinha fofa. Eu vou ficar mais rindo do que te perguntando, Safira. Safira, prazer te receber aqui, viu? Glenda, muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. Glenda, conta um negócio. Você é Miss Brasil Elegância, Isso. né? E a elegância é uma coisa que você aprende ou você nasce sendo? Primeiramente, a gente nasce sendo elegante, né? E com o tempo, isso só vai se aprimorando cada vez mais. Entendi. Aí, para ser elegante, a mamãe diz o quê? Diz bom dia para todo mundo, abraça todo mundo, é assim? É educação, ser simpática, que a verdadeira elegância ela tem que vir do coração primeiro, para poder externamente. Entendi. Você acha que é mais bonito o quê? A pessoa maquiada ou a pessoa conversando contigo, tu conhecendo ela? Conversando comigo e conhecendo ela. Entendi. Tem muita gente feia de coração, né? Tem. Mas bonita de cara. É verdade. Mas vocês são bonitinhas de tudo. E Safira, você tem quantos aninhos? 5. 5 aninhos. E você já é Miss São Luís Mirim. Conta uma coisa, quando você pegou a coroinha, você sentiu o quê? Sendo assim, Miss bonita, E você é linda. E é verdade. Agora, Safira, me conta uma coisa. Lá no colégio, a galerinha disse o quê? Estudo. Estudo, é verdade. Porque não pode se concentrar. Tem que estar sempre Verdade. aí, sempre no estudo e tal. E você curte qual matéria melhor? Artes, educação física. Tem pra De você já? Não, dois. né? Eu estudo no Fute 2 porque eu sou mais grandinha do que muito. Entendi. Conta uma coisa pra mim. Já sabe toda paradinha, calcular e tal? A tabuada tá na cabeça? Ou ainda não? Primeira Acho série que já, sim. né? É a primeira série? Segundo ano? É a tabuada nesse tempo, né? A galera já sabia a história toda, meu Deus do céu. E Glenda, você foi no Mato Grosso, trouxe pra cá a coroa e tal. E como é que é a rotina de ser uma Miss Brasil, elegância e tal, estudar ao mesmo tempo? A mãe controla essa história? Sim, tem que ser bem controlada porque a gente não pode deixar os estudos à parte. Então, a rotina de uma Miss é bem corrida. No meu caso, o sábado para mim é o dia mais cheio. Eu tenho que fazer todos os cursos, faço bastante cursos e tem que sobrar um tempinho tanto para estudar, para conciliar todas as atividades que eu tenho que fazer. E comer besteira, hein? Eu fico pensando, rapaz, menino, come besteira, hein? Já comeu no Bob's, já? Comeu no Burger King? Come besteira, Safira, ou não? Só come beterraba? O que que você gosta de comer? Verdura. Verdura? Essa geração tá muito bem educada. Eu comia. Mamãe me obrigava a comer beterraba, sabia, Safira? Beterraba, ela batia, fazia sem açúcar e hoje eu odeio beterraba. Mas você coma com gosto. Quais são os legumes que você come? Melancia. Melancia, legal! E a semente, tu engole a semente? Tu come a semente? Não. Eu tenho que fazer, tem uma técnica, né? A gente vai comendo e tá virando, cuspindo devagarzinho. E Glenda, Oi. não dá pra furar a dieta, não? Às vezes. É, fura. Fura. Fazendo o quê? Eu como algumas besteirinhas. Aí diz, mamãe, ó, tô comendo aqui normal e tá todo no shopping aqui, Só um mamãe. pouquinho, só um pouquinho. Só no, no, às vezes nos passeios da escola, quando eu tô com os meus amigos, aí dá pra comer uma besteirinha aqui, uma besteirinha ali. E a galerinha lá, como é que é o seu relacionamento com a turma e tal? O pessoal fala muito disso ou você passa desapercebida, normal? Não, o pessoal fala muito disso. Inclusive, eles estão todos assistindo. Quero mandar um beijo pra Opa! eles, tá? E agradecer o apoio deles, da escola, de todos os meus parceiros. Ah, eles se divertem muito com isso, muito, muito mesmo. Ficam me perguntando, pedem pra eu desfilar, como é que acontece. Mas é difícil porque de farda fica diferente a pessoa, né? Verdade, super difícil. Aí eles falam: nossa, essa farda realmente é super diferente quando você tá toda arrumadinha, produzida. É porque todo mundo fica igual, aí a gente não percebe às vezes as características da Verdade. pessoa e tal. Mas Glenda, o que você pretende fazer a partir de agora? Eu prefiro, né, continuar com a minha carreira e agora em abril, eu no período de 29 e 30 estarei indo para Mato Grosso do Sul. Oh, desculpa, para São Paulo. Vou Opa! para São Paulo, Que eu e a legal! Safira. Ô, Vamos para Safira, São vai para São Paulo? Lá é frio demais. E agora? Como é que faz? Se abraçar na mamãe, né? Nós vamos participar do E eu concurso não Miss tenho Brasil frio, não. Fashionista. Como é? Eu não tenho frio. Tu não tem frio, Safira? Como assim? Como é que faz então? Ficando quietinha. Ó, eu ouvi de um taxista que todo gordo é calorento. Por isso que eu fico com calor o tempo todinho. Mas você desse tamaninho não sente frio? Essa menina é guerreira.
Agora conta uma coisa, Safira. Seu aniversário é quando? Não lembra? Não. Ixi, é bom que a mãe não precisa comprar presente de aniversário, que ele não vai lembrar o dia do aniversário. E Glenda, teu aniversário? 16 de julho. 16 de julho. Então até lá você vai ter? Eu vou ter 14. 14 anos. E aí, a sua categoria tem limite de idade? Sim. É, aqui no estado do Maranhão são divididas em três. É o mini, o juvenil e o adulto, que é dividido de 4 a 13 anos, o mini, o mirim é de 9 a 13 por aí, e o adulto é de a partir dos 18 anos aos 25. Entendi. E o próximo concurso vai ser quando? Vai ser lá em São Paulo, de 29 e 30, ao Miss Brasil Fashionista, que é o mesmo que a Safira também vai. Perfeito. Como é que faz para votar em vocês? Vai ser, é mesmo, não vai ter população aberta para a população, mas vai ser com os, como eu posso dizer, seguir Instagram também ajuda muito, Ah, tem que conta encher muito o essa saco do parte. jurado lá e dizer, ó, essa aqui é a mais bonita. E Justamente, é é, com os verdade. jurados. Mas é bem incrível que são duas belezas que, digamos assim, são aí das coisas nossas aqui, que tem características muito próximas do que é o Brasil, essa mistura tão bonita. Você é muito bela e a Obrigada. Safira também tão bonita quanto. E eu quero pedir, se for no caso possível, pô, dá uma desfiladinha aí para os telespectadores da TV Guará. Pode ser? Pode ser, Para pode, fingir? Safira. Pode, Safira. Não, vamos desfilar junto? Pode ser comigo? Leva ela na mão com ela, vai. Vamos Finge só lá. que vocês estão saindo e que estão desfilando. Amanhã Vamos lá. volta o VDR depois do Esporte Guará. Tchau! Vamos lá. Aí, tchauzinho, Safira. Que lindas! Amanhã estamos de volta.